Oi, pessoal, levei ele lá na roda de abertura de temporada, né? Deixei ele cantando um pouquinho e tirei. Esse passarinho todo ano ele apronta puxando ele na roda. Como ele não tá 100%, tá saindo de muda agora. Eu não vi que ele tava no 100% dele e não adianta forçar, né? Tirei. Mas aí ele já vem da roda já com outro gajo, ó. Já vem cantando mais, já vem mais esperto. Então acho que o caminho é esse. E eu vou continuar puxando ele até quando eu ver que ele tá bem para deixar finalizar, eu deixo ele até o final. Esse aí é o nosso Vernon, o galador. Gostou aí do passeio na roda. E assim, toda a temporada é pronto ele dessa forma.